Fala, galera, firmeza, tudo bom com vocês? Povo, eu tô aqui no xCloud, que foi liberado pra gente aqui do Brasil. Antigamente a gente tinha que mudar a região para que isso pudesse funcionar, mas agora não, a Microsoft ela liberou aí pra gente do Brasil, tá? Para você ter acesso, você tem que ser assinante Ultimate do Gold, e aí você ganha o Game Pass e outras figurinhas aí que são bem interessantes, onde eu aconselho que você realmente gosta da... Dos games, né, da console da Microsoft, aconselho muito você a comprar esse pacote. Mas enfim, vamos lá. O que eu quero mostrar para vocês aqui? Tá disponível pra gente no browser, o xCloud. Meu console tá completamente desligado, não tem nada ligado aqui. Eu vou entrar aqui pra gente ver essa experiência, tá, do xCloud aqui no Brasil. A única recomendação que eu dou a vocês é a seguinte. Usem o... Isso, cara, pode parecer sacanagem, mas não é. Usem o Microsoft Edge para vocês poderem jogar aqui no xCloud. Ah, mas o Microsoft Edge, na verdade, todos os browsers da Microsoft é uma bosta. Cara, sim. Só que o Edge foi desenvolvido para isso e ele tem uma função única e exclusiva para a gente dar um boost, para a gente melhorar a qualidade, tanto de transmissão, para a gente não ter lag, para a gente ter uma imagem mais vívida, que você não vai achar essa opção nos outros browsers, beleza? Então, olha só, estou aqui no Halo Infinite. Eu não joguei o Halo Infinite, tá? Eu vou clicar aqui em brincar, vocês vão ver que ele vai dar um problema aqui de rede, tá vendo? Não tem problema, eu vou continuar de qualquer maneira. Estou aqui, vou mandar a bala aqui, deixa ele carregar o jogo. Cara, funciona 100%, cara, é muito legal isso daqui. Deixa ele carregar que eu vou mostrar para vocês qual é a função que vai dar um up aí no game pra gente. Bom, tá carregando, show de bola. Vocês estão vendo que lá em cima no cantinho, aqui em cima, lá em cima no cantinho, ó, lá em cima no cantinho tem uns botãozinhos, não tem? E ó, vou clicar aqui, tá vendo esses três botões aqui? Você tem que habilitar esse Clarity Boost. Quando você habilita esse Clarity Boost, cara, você vai ter uma experiência melhor no jogo. A latência vai ser melhorada. Até mesmo o jogo, eu não sei se dá para vocês perceberem, cara, porque como eu tô gravando, não sei se você vai notar essa diferença. Mas eu tirei o Clarity Boost, você pode ver que a imagem tá de um jeito. Eu vou habilitar o Clarity Boost, olha, a imagem ela dá uma ajustadinha, ela melhora. Cara, não tem o que se discutir. Nossa, Deus, tá difícil falar. É muito mais eficiente do que você jogar em outros browsers, tá? E como funciona perfeito? Vamos testar? Vamos lá. Tô com o meu controle aqui ligado no meu... A minha cachorra tá aqui, gente. Então, se ela latir aí, não se preocupa, não. Tô com o meu controle aqui ligado no meu computador. Vamos ver aqui a linguagem aqui. Vamos mudar aqui a linguagem pra português. Será que tem, gente? Nunca joguei Halo, tá, cara? Esse Halo. Ok. Vamos ver se tem português. Vamos deixar tudo em português, né? Ó. Bom, vamos voltar aqui. Vamos configurar aqui. Eu acho que aqui fica melhor a imagem. Deixa eu só ver como é que tá a transmissão. Eu gostei mais dessa imagem aqui, né? Beleza. Vamos lá. Campanha. Eu não me lembro de ter jogado Halo, tá, cara? Mas eu vou colocar aqui, gente. Mas pra vocês... verem como tá a fluidez do jogo no xCloud. O gostoso disso, galera, é que a gente que tem o pacote Gold, né, que é Ultimate, a gente pode jogar os jogos exclusivos que estão nas consoles mais antigas, né, para consoles novos, nas consoles mais antigas. Vamos ver aí. Olha a fluidez do negócio, gente. Ó, mas não mudou a minha legenda, né? Mas eu vou acertar a legenda. Ó o Master Chief aí. Olha a qualidade disso, irmão. E por que que eu tô mostrando isso pra vocês, galera? Porque eu estava triste, preocupado se eu ia conseguir jogar Starfield, né? E aí, Master Chief? How would you live your life differently?
É, Mr. Chip, o negócio tá feio pra você, irmão. Master Chief. Ih, rapaz, e agora? Eu não joguei esse game, cara. Falou o nome dele, né? E falou que essa vai ser a último rosto que ele vai ver. Rapaz, tá muito legal o xCloud, hein? Isso significa assim, como eu tava falando pra vocês, a experiência aí do Starfield pra mim vai ser sensacional. E o legal é que acabou esse negócio. Ah, eu não tenho um PC bom pra jogar. Cara, só ter o Microsoft Edge. Tá no Microsoft Edge, lógico que você vai ter que ter assinatura Ultimate, mas cara, qualquer PC vai rodar isso, irmão. Show Daddy how big you are. Can you sing? So big. So big. Good. And can you sing? Very high. Good singing. Família dele, provavelmente. How about I miss you? I miss you. And I love you. I love you, Daddy. And good. Nossa, o cara já tá barbudo, já passou tempo isso, hein? Okay, now say bye-bye. Bye-bye. Acabou a bateria. Tá frio lá, hein? Quantos anos esse cara passou aí, Virgo? Lembra que ele tava com cabelo raspado, né? Sem barba. Ó, sinal detectado. A tag destination amigável. Cara, o cara tá congelando ali dentro. This is UNSC Pelican Echo 216. Can you hear me? This is UNS. Ah, é o Master Chief. Ah, o cara ficou no espaço anos e anos. Sem comer, sem beber nada, ele tá vivo. Cara, é um Esparta mesmo, né? Looks like the main power cells are fried. Auto shut down. Triggering survival mode. I'm going to try to override. Vai tentar sobrescrever algum protocolo aí. If you can hear me in there, I hope you're ready. Please don't die. Please. Por favor, não morra. E todo mundo conhece o Master Chief, né, velho? Eu consigo mexer aqui? Olha, velho, isso aqui sou eu, tá? Sou eu mexendo com a cabeça do Chief. Agora vamos olhar. Parece bem. Let's try right. And now left.
Your visor feed and motor function seem to be operational. But it looks like there's a problem with the servos in your hands. Try moving it. Stay calm. You've been out there a while. I know I saw something in here to check the diagnostics on your arm. Ah, é pra colocar Cortana, será? Whoa, easy there, big guy. You're not. Status report. Status report? What? There's something you need to see, Chief. We lost everything. Nós perdemos tudo. There's nothing left for us here. Tem nada deixado para nós aqui. I don't even know where here is. No, nothing. Not again. We need to run. I need a weapon. Weapon? This is all I've got. It's enough. Wait, what? What are you gonna do? Improvise. Ah, boa. O que você vai fazer? Improvisar. O cara acabou de acordar, já vai pro combate, né, velho? Nova missão. Warshift DB Recon. Oh, the main batteries are shut down. We're stuck out here. E aí, ele tá, não sou eu não. You have one bullet against an entire army. What can you do on your own? I told you. It's enough. So I see. Ele pegou pente pra carregar. Oh, mais uma arminha ali. We can't escape. You work on the batteries. I'll buy us some time. Você vai trabalhar em baterias, né? E eu vou arrumar algum tempo. Engraçado, cara. Não sei se esse jogo tem em português. Deve ter, cara. Por que que ele não tá em português? Eu não sei. Não acredito que não seja um benefício. Um benefício não, né? Um problema aqui do xCloud, cara. Agora o que, né? Scan, ok. Tá, tem um scan aqui no cantinho. Agora sou eu, galera. Agora aqui sou eu. Como é que você vai Como você vai voltar? Eu vou pensar numa coisa. Ah, ele quer que eu pegue a arma do cara. Eliminate! Chief, whatever you're planning to do, do it fast! Tá, cara, eu vou planejar fazer alguma coisa aqui, como eu não tenho. Opa! Grab clip shots. Ah, o gancho. Rapaz, não lembro desse gancho, não. Eu não consigo subir. Será que ali eu consigo? Vamos ver. Ah, consegui, ó. Eu pensei que atirasse direto, mas não. É um por um. Ia atirar na arma dele, mas ele não. Watch me here.
Olha! Cadê? Cadê essa arma, irmão? Cadê o bichão? Vamos lá, tem que descobrir o que eu tenho que fazer aqui, amigão. Pegar a arma. Subir. Aqui foi para onde eu vim, não foi? Foi aqui, eu vim daqui. Ai, cara, eu amo isso aqui. A outra arma aqui não ficou legal, não. Tá, vamos continuar, galera. Pra frente, não é? Não. Ué, cara. Ah, aqui embaixo. Alguém? Aparentemente não. Parece que eu tô voltando. Opa, tem coisa aqui, ó. RT. Eu morri. Não era pra destruir isso aí, povão. Não era. Vou pegar aqui. É arma. Também é arma. Vamos lá, vamos seguir aqui. Cara, o que seria isso daqui, irmãozinho? Pickup, plasma. Ah, é pra jogar. Pra jogar, ó. Se que fosse pra... Agora eu não sei se eu voltei... Aqui, ó. A luz. Parece que eu vim por aqui, bro. Ali, objetivo. Agora eu achei meu objetivo, galera. Pego o gancho aqui mesmo. Agora que eu vi meu objetivo, povão. Eu acho que eu subi no lugar errado, hein? Olha lá. Deu uma volta do caramba. O objetivo tá bem baixo. E rapaz, ah, mas não é aquele cara que me jogou, não. Você é um cara forte, irmão. Oh.
Caralho, velho. Cara forte, irmão. Vou pegar outra arma aqui, irmão. Aqui tá brabo, hein? Cadê as armas? E essa daqui é pesadona, né? Aí eu pensei que fosse that hologram. It's Atriox. He led the attack on the Infinity. He was looking for something. He killed everyone. I know. We met. Aí acabou. We do not bow. We do not kneel before false idols. We stand together. Fight together. Kill them. Rapaz, o joguinho tá massa, velho. Mais um com escudo ali. Vamos pegar aqui. Beleza. O que é isso aqui? Elevador, hein, galera? Dropships. An invasion force. Stand a chance against all this. The banished one already. We could be the only two humans left alive out here. Tá falando que a gente pode ser os únicos dois humanos. Tá falando que é o seguinte, nós somos os, devemos ser os últimos humanos, né? Os últimos dois humanos vivos até o momento. Massa, o que é isso aqui? Ganhei um troço aí, velho. Olha! Muito bom! Bom, muito bom. Ou granada! Ah!
pra cá que eu tenho que vir, carinha. E não, né? Vida, recupera a vida, recupera a vida. E aí, garoto? Uma arma aqui, um lugar, irmão. Granada. São as armas dos nossos amigos. Eu esqueci como é que lança granada. É o LB. Bosta! Gostei da arma. Quer ver? Vai ter que subir, né? Ih, joguei a granada. Vamos subir aqui.
is locked down. Requires a hack. Okay. And you can do that? No. New plan. Scuttle the ship. You are going to destroy this ship? With us in it? I'm going to die here. Vai nada, vamos morrer não, pô. Cooling pipes running towards the main engines. So? I'm gonna warm things up. Ai, tá cheio de... Ah, destrui, destrui, destrui. Será que é esse aqui? Lost um. Tem que destruir alguma coisa aqui, amigão. Vou pegar uma paradinha aqui, irmão. Ah, acho que é aquele ali, ó. É lá embaixo, não é? Ah, não, é lá em cima, irmão. Bosta. Oi. Ele tá ali em cima, ó. Ah, eu caí. Meu Deus. Não sei se tem tempo essa parada, irmão. Vamos lá. Cara, isso aqui em co-op deve ser uma delícia, tá? Cadê esse painel, irmão? Tá aqui embaixo? Um já foi pro saco. Did it work? Nothing seemed to happen. I'm not done yet. Well, hurry. I can see them. Brutes. The little things. All waiting. Don't let them get me, please. Onde é que tá o outro? Onde é que tá o outro? Ô, carai! Ah, tá aqui, ó. Get ready. Okay, okay. Fire up those engines, chief. Maybe we'll survive. Acho que eu não consigo subir ali, hein? Ah, vamos ver se eu consigo subir aqui. Não. Caramba, velho, como é que eu subo ali? Ali, ó. Oh, meu Deus. Cara, eu sou muito ruim nesse negócio de escalada, irmão. Por onde que eu tenho que ir? Pra cá. E
Ih, rapaz, a festa. Report. The Spartan. No. Something better. The Master Chief returns. Aí, voltei. Destroy this craft if you must. It matters not. The banished will hunt you down, pursue you wherever you run. Eles vão perseguir ele por onde ele for. Isso aí. Deixa vir, deixa vir, deixa vir. Who is that? Do you know him? No. Well, he knows you. He knows all about you. You need to hurry and get back here. É, amiguinho, eu não vou encarar vocês não. Eu vou simplesmente fugir. Vambora, vambora daqui. É isso aí, vai explodindo vocês aí. Eita porra. Corre, cambada. Sai da minha frente. Ué, velho, pra onde eu tenho que ir aqui, maluco? Ah, aqui. Nossa, ali pra onde eu tenho que ir, irmão. Where are you? The Pelican surrounded. Oh god, they're trying to get in. On my way. Jesus! Corre, cambada! E eu pensando que eu tô no Destiny, né, velho? Aqui, galera, lá embaixo. Eu entrei aqui e agora aqui. Nossa, velho, tá explodindo tudo. Correndo, irmão, tô correndo. Que aqui seja a saída. Opa. Ih, rapaz, consegui não, hein. Deixa eu ver. Isso é cinemático, pô, cinemático. Eu não. E lá vamos nós, e lá vamos nós. Puta merda! Fui pro espaço, hein? Considerar o povo. Rodando a deriva.
Cadê ele, irmão? Vai me pegar, não? Passo vazio. Ah, a nave ali. Não é? Não, não é. E agora, irmão? Tô perdido aqui. Inicializando, construindo mensagem. Missão com sucesso. Subsistema falhou. You still with me? I'm here. Okay. Give me a second. I'm coming to get you. Oh, aí sim. Aê, garotão. Welcome back, Chief. Okay, let's get out of here. Boa. É, tá aí, galera. Nossos primeiros 30 minutos de xCloud. Show, galera. Tá aí, deixei as dicasinhas pra vocês. Curtimos os primeiros 30 minutos de Halo Infinite. Com algumas mortes, mas deu certo. Valeu, meu povo. Até a próxima.